Olá, pessoal. Hoje vamos falar sobre a troca de bioleta da Chevrolet Spin. Essa aqui ela é 2015, certo? Então, ela é um componente essencial para o sistema de suspensão do veículo. A bieleta ela é responsável por conectar a barra estabilizadora, tá ali atrás. Ela sobe aqui e conecta com o amortecedor do carro, ajudando a manter estabilidade e conforto na condução, principalmente nas curvas. Quando ela começa a apresentar problemas como ruídos metálicos e desgaste excessivo, é hora de fazer a substituição. Nesse vídeo vamos te ensinar a identificar sinais de desgastes e quais são as ferramentas para usar e um passo a passo, como as ferramentas, o modo de fazer, para fazer a troca dessa bieleta de forma mais segura e eficiente. Então, bora começar? Vamos lá. Para ficar um negócio mais seguro, é ideal que você tenha uns cavaletes, né? Para na hora que você levantar o carro, você apoiá-los com segurança. Então a gente vai utilizar de dois cavaletes. Uma catraca com a boca 19, uma chave 17, que é para fazer o reaperto, e uma 19 se você não tiver a catraca. Então são só essas ferramentas aí. Ah, para que usar os cavaletes se eu já tenho o macaco? É que o macaco vocês vão utilizar numa outra situação. Então é bom elevar o carro com os cavaletes e depois vocês vão precisar elevar um pouquinho a bandeja do carro para poder fazer a desconexão da bieleta com mais segurança, que quando ela está pressionada, ela vai ser mais difícil sair. Então levantando um pouquinho, colocando o macaco embaixo aqui e levantando, ela vai suavizar na hora que você for retirar os parafusos da bieleta, certo?